Undefeated still. Me, the city champ. That's right. Nah, I'm just hanging with Nikolai and about 50 beautiful women. You know me, boy, I'm relentless. Hey, let me call you right back. There he is, Judas, the ex-apostle. Looks like you picked the wrong team, man. And what you talking about? I won. Again, player. Good for you. See, you don't get it. We could have been friends. See, I don't think I'm rich or superficial enough to be one of your crew. And I haven't had any cosmetic work done, so... Well, you need it, fool! Okay, tough guy. Not quite sure why winning's made you so angry. I don't know why losing made you into a punk. Listen, man, anytime you want to go, I'm ready. Ready is one thing you ain't. Until you beat Tommy, Leon, and Letitia, just get out my face. You cramping my style. Your personality is cramping your style, dude. Player hater. É, galera, parece que o Buck não gosta de perder e ele tá perdendo pra caramba, ele tá puto com a gente, hein? Fala, galera, Game Pro PC na área, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, dando continuidade aqui ao Mage Knight Club Los Angeles, e eu já até comentei antes de falar a minha intro. Mas não dá nada, vamos lá ver o que vai acontecer ao decorrer das histórias aí do jogo. E eu pensei que já ia habilitar uma missão pra gente, mas não habilitou ainda, então vamos fazer aqui, ó. Ah, na verdade tem esse aqui, ó, Beat Leon, numa melhor de 3. Tem pra vencer a Letitia numa melhor de 3. E também tem o Tommy. Então vamos começar a fazer esse aqui, porque eu creio que vai dar uma boa avançada nas nossas missões. Vamos começar pelo Tommy, então, numa melhor de 3. Deixa eu só dar uma olhada pra ver onde é que ele está. Cadê o Tommy? Ah, o Tommy está pertinho, então, vamos lá, então. Galera, eu vou lembrando vocês já no começo do vídeo que para vocês darem uma passadinha na descrição do vídeo aí, onde está a minha fanpage, onde eu estou fazendo lives. A fanpage do Mestre Plays BR também está aí, onde ele está fazendo lives. E os canais parceiros, passem lá, dê uma fortalecida, ok? E vamos sim embora, que tem uma polícia perto do Tommy. Vamos ver como é que vai ser isso aí, cara, porque o Buck acha que a gente é um bosta, tá ligado? Porque a gente está vencendo todas. É um chorão, né, cara? Chorão fazer o quê? Vamos vir aqui, ó. Cara, isso aqui não vai dar bom, velho. Não vai dar bom mesmo. Pô, a polícia passou, velho. Nossa, cara. A polícia tem que estar bem atrás do cara que eu tô querendo correr, velho. Porra, daí é trolação, né? Na moral. Mas pior que não dá nem pra ir, velho. Beleza, galera. Já chamei o cara aqui. Tive que dar uma driblada na polícia porque tava chato, velho. Até deu um cortezinho no vídeo aí. Bom, parece, deu a entender que esses caras que eu tô enfrentando são os melhores pilotos da cidade. Porque o Buck quer varrer o do mapa. Desse jeito que eu tô correndo, ele vai conseguir. Mas vamos lá, vamos ver, velho. Eu não pensava, eu não tava lembrado que ia ter toda essa reviravolta. Eu acho que de certo a gente tava vencendo uns colegas do Buck. E o bicho não gostou, né? Aí deu no que deu. Vamos lá, né? A corrida é bem da hora, essa corrida é bem diferente. É uma melhor de 3, como vocês viram. Então a gente tem 3 probabilidades para vencer a corrida. Diferentes, 3 probabilidades diferentes. Então vamos ver, as corridas não parecem ser tão grandes, pelo menos essa primeira não é. Já fico mais contente, porque uma melhor de 3 contra um carinha, às vezes ela parece ser um pouco fácil, né? Então... tomara que não seja. O cara tá com uma Miura. Apesar que a Lamborghini Miura é top, só que a Murciélago dá um pau nela facilmente, né? Com certeza, porra. Murciélago é um monstro também. Não querendo falar mal da Miura, mas em questão de forças nesse jogo, eu digo, né? A Murciélago é... nossa, é até uma classe acima, então... tá mais essa versão dub aqui, ó. Bom, não tá dando nem força pro cara lá, ó. O cara já tá dando uma desanimada, já. O Buck quer chamar os caras que tem um carro um pouco leve, um pouco mais abaixo. Se chamasse aquele cara do golfzão lá, hein? Aquele cara do golf, velho. Não tô entendendo até agora aqui. Mas beleza, né? O
adversário já dá aquela bugadinha lá atrás, né? Não quer chegar. Tá jogando no colo a vitória, pelo menos já tá quase no final. Corridinha curta nesse jogo é uma delícia. É bem mais desafiador. Com certeza. Porque agora eu também andei dando uma reparada que as corridas estão sendo bem... Ai, cara. Estão sendo bem curtas. Apesar da velocidade dos carros, né? Isso ajuda demais. Beleza, a primeira já foi. Vamos lá pra segunda. 6.500. Não aumenta isso, né? Essa grana é padrão já. Essas corridas aí que são contra esses caras, podia ser um pouco mais alta a grana, né? Podia ser uns 10 mil. Só pra poder juntar uma graninha legal a mais. Apesar que só esse carro aqui, galera, só essa Lamborghini, ela custa 360 mil dólares se eu vender ela. Então, digamos assim... Ih, o cara já bateu lá, ó. Já se ferrou. Já corrida da hora, hein? Corrida da hora. Então, tipo assim, se eu vender esse carro aqui, eu já vou me aproximar demais do 1 milhão de dólares. Então, eu nem me preocupo tanto. Só o problema é que eu vou ter que vender ele, né? Fazer o quê? Gostei bastante desse carro. Eu não tinha usado. Da outra... Ai, velho, eu capotei o carro. Toda Lamborghini eu tenho que capotar, né? É incrível. Não me acredito, velho. Mas da... Como eu tava falando, da primeira vez que eu zerei, eu não tinha usado esse carro. Só usei o Shelby Cobra Concept. Ford Cobra Concept, quer dizer. E... Eu não tava lembrado que esse carro era bom. Se eu soubesse, eu tinha usado. Mas eu gostei bastante dele. Ai, velho. É sério mesmo isso? É sério que eu tô correndo desse jeito de novo? Achei que nesse vídeo eu ia... correr um pouquinho melhor, né? Fazer o quê? Ah, agora sim, hein? Agora tá um pouco mais agradável. Nossa, tô levando as... As árvores estão me levando pro lado, quer dizer. Ah, beleza, agora dá uma tranquilizada. Na verdade, o adversário só chegou porque eu capotei o carro. Senão ele tava lá atrás de novo, lá, ó. Já tá lá atrás de novo. O Bucky vai infartar agora, tipo, disso aqui. Ah, com certeza vai. Mas que eu lembre, a gente não vai mais enfrentar ele não, tá? Que eu lembre, pode ser que eu esteja enganado. Igual essa batida que eu dei aqui agora. Meu velho, que é isso, cara? Não sabe correr, não corre. Boa, velho. Que isso, coisa feia. O adversário chegou de novo. Só tá jogando no meu erro. Olha, tá bem no finalzinho da corrida agora e... Ai, velho, que coisa deprimente. Tá acabando com a morcela. Beleza. Foi conquistada, ainda bem, né? Eu achei que eu ia me ferrar demais no final, mas ainda deu tudo certo. Bom, liberamos coisas também aí, ó. Parece que essas corridas de missões, elas que são as que a gente tem que dar um foco legal se quiser dar uma aumentada. Vou até dar uma olhada na porcentagem agora. Eu quero ver com quantos por cento a gente tá, ver se aumentou mesmo. Ó, aumentou 2%, hein? Apesar que também a gente acabou fazendo corridas no vídeo passado. Isso deu uma aumentada também. Então vamos fazer o seguinte, vamos fazer contra a Latisha agora. E tem contra o Leon. Vamos fazer contra ela. Vamos dar uma olhada só onde é que ela tá. Pô, ela tá bem pertinho, só que a polícia tá aqui do lado, velho. É isso que ferra. Pô, ela vai passar já a polícia, talvez. Vamos dar uma olhada. Olha aí, velho. Pior que, cara, essas polícias são chatas pra caramba. Teve um vídeo, né? Vocês viram que eu fui preso. Apesar que eu bati, né? Então... isso motivou a minha derrota. Mas vamos lá, hein? Vamos sinalizar pra ela aqui, ó. Pô, os policiais não estão mais perto, então... agora a gente vai poder fazer aquele peguinha. É, só na reta. Vamos ganhar, hein? É uma Galhardo. Galhardo contra Murcélago. Agora deu uma, um level a mais no jogo. Aí ela vai ganhar ainda. Nossa, ganhei a corrida. Nossa, ela deu uma porrada na parede ali. Bom, parece que os adversários só estão usando o Lamborghini. O Lamborghini tá dominando aqui a parada.
Mas a galharda ela é boa. Só que, porra, morcélago. Talvez se eu viesse de Shelby Cobra Concept ia ser mais fácil ainda. Apesar que de Ford Cobra Concept eu estou correndo uma desgraça. Creio que de morcélago eu estou correndo um pouquinho melhor. Mas eu nem vou pegar a parte de caminho. Fazer um negócio mais justo, apesar que o adversário também não pegou. Então agora eu não vou aliviar. Vamos pegar esse corte aqui, ó. Que aqui é outra história, né? Essas missões aqui vão dar bastante porcentagem. Talvez fazendo esses três carinhas, a gente já consiga chegar nos 90%. Ou talvez passe um pouquinho, creio eu, né? Vamos ver se vai aumentar mesmo a porcentagem com esse carinha aqui. Ih, a Latisha tá que nem aquele carinha lá, velho. Tá tranquilão. Não querendo nada com nada, só tá querendo jogar no meu erro aqui, ó. Olha lá. Já comecei a errar. Já tá chegando, hein? O adversário lá, já chegou. Já passou. Com certeza ia passar, né? Porque que desgraça que aconteceu ali, velho. Tá louco. Vamos lá, Latisha. Joga no meu erro que eu jogo no teu. É, agora tá se achando que tá ganhando a corrida. Ela bateu. Falei que eu tô jogando no erro dela também. Ficou em primeira e desgraça acontece. Não tem. Ah, velho. Que isso? Não era pra ter batido ali não, hein? Dava pra desviar. Então, vamos lá. Essa corrida aqui tá interessante. Tá muito interessante, porque acontece desgraças, então não pode aliviar. Ele já tá quase no final, vai terminar lá na aquela parte lá de baixo do mapa. Bem parecida com a do Sanders. Só que parece, pelo menos, tô vendo aqui no mapa. Tá quase no final. Tô ganhando de boa também, uma galharda. O Célago é bem superior a ela. Igual a Miura. Miura é classe B. É, grupo 4, classe B. E a Galhardo já é classe A, né? Digamos. Então ela já é um pouco mais forte, só que o Murciélago é bem melhor que ela. Só não tem nem comparação, né? Pela distância que eu deixei do cara. O cara não, da guria, né? Da mina. Meu, deu mais de um minuto, cara. Até é louco, velho. Um minuto de diferença, 1:10 por aí. Beleza, hein? Bora lá. Última corrida do vídeo aí. Se eu vencer, né? Se eu vencer, vai ser a última corrida do vídeo. Não tô pretendendo mais fazer corridas tão grandes. É, um vídeo tão grande que nem eu tava fazendo antes. Na verdade, eu nem tava afim de fazer um vídeo de 30 minutos. Mas ocorreram coisas que fizeram fazer chegar aquele tamanho todo, né? Mas agora eu vou fazer vídeos no máximo 20 minutos, tá? Na verdade, também no começo eu queria dar uma focada a mais em tempo de vídeo, porque como o jogo é grande, então eu precisava. Mas agora como já tá praticamente no final, creio eu que eu não vou precisar mais focar tanto em tempo. Mas falta bastante coisa ainda. Falta bastante coisa. Só que com esses carros, o jogo fica um pouco mais fácil, com certeza. E as coisas acontecem bem mais rápido também, né? Então, por isso mesmo que eu tô... Não preciso fazer vídeos tão longos assim. Lá em Latisha querendo dar uma forçada. Aí sim, hein? Agora eu botei fé. Vamos ver se tu vai conseguir mesmo, né? Ih, ai, ai. Achei que eu ia entrar errado ali. Ah, até que enfim peguei o coletável. Ó, consegui pegar 11 coletáveis correndo. Até agora acho que eu não peguei nenhum fazendo em off. Mas esses coletáveis eu acho que só libera placas. Só isso mesmo que libera, talvez. Isso mesmo que eu nem vou correr tanto atrás disso. Porque a placa dump já tá liberada, eu acho. Então, placa dump já é tudo. Vamos lá, hein? A Latisha deu uma forçada, só que eu consegui correr bem pra caramba naquela parte ali, não bati em ninguém. Então, por isso que eu dei a distanciada. Ali eu dei valor. Vamos dar uma olhada, nem olhei o tamanho dessa corrida. Já tá no final, já. Tá bem, cara. Corridinha bem curtinha. 2 minutos no máximo.
Essa daqui a Latisha não vai ficar com um minuto de diferença, pelo menos. Vai ficar meio colada. Vamos dar aquela nitradinha. Só pra dizer, né? Ai, ai, ai. Eu achei que eu ia bater agora. Beleza, vencemos. Tudo completadinha, Series 1. E o Doc deve estar louco agora. Deixa eu ver. É, vencer a Latisha numa melhor de 3. Show. Beleza, vamos dar uma olhada agora. Só dar uma olhada de novo na porcentagem, que eu tô meio que... né, sei lá, vamos ver. 88%. Aumentou 1%, então essa melhor de 3 aí, ela libera 1% cada... qual que a gente for fazer. Ainda tem mais um carinha pra gente enfrentar, que é o Leon, né? E tem mais esse restante de missões. Ah, liberou mais um torneio aqui, liberou um torneio em Hollywood, que o Leon, que é esse cara aqui, eu acho, liberou pra gente. Ainda tem as series pra gente fazer, tem essa series, tem o Wager. Esses Wagers eu vou tentar deixar pra fazer quando eu tiver zerado o jogo já, tá? Mas vamos ver como é que vai ser, né? Vamos ver se eu vou precisar fazer esses Wagers pra poder completar. Ainda tem as series pra fazer também, uma melhor de 3. Mas galera, no vídeo de hoje era isso. Se gostaram, já sabe, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito ainda. Compartilha o vídeo pra ajudar na divulgação. E os parceiros do canal, se inscrevam lá, fortaleçam, os links vão estar na descrição do vídeo também. Beleza? Falou e até mais!